Em sessão conduzida pelo vice-presidente do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, conselheiro Daniel Goulart, a primeira Câmara julgou 88 processos da pauta número 65 na terça-feira, 13 de maio. Os demais integrantes da primeira Câmara, conselheiro Sérgio Cardoso, conselheiro Francisco José Ramos, conselheiro substituto Maurício Azevedo e o procurador de contas José Gustavo Ataíde também participaram remotamente. Foram aprovados a concessão de pensões, aposentadorias, editais de concurso público e balancetes. A pauta completa da sessão com todos os processos que foram apreciados pode ser conferida no site do TCM. Acompanhe também mais informações na TV Assembleia. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.